Youth Together for a Better Life foi o intercâmbio internacional que a Associação Juvenil da Ilha Terceira promoveu entre os dias 6 e 13 de outubro no âmbito do Programa de Mobilidade Europeia Juventude em Ação. Este intercâmbio juntou na Ilha Terceira 35 jovens de 7 países diferentes para discutir e partilhar os seus pensamentos ligados à temática da promoção de hábitos e estilos de vida saudáveis. O projeto envolveu diretamente cerca de 40 jovens com idades compreendidas entre os 18 e os 30 anos, vindos da Geórgia, Arménia, Sérvia, Lituânia, Itália, Espanha e Portugal. Ficaram alojados na Pousada da Juventude de Angra do Heroísmo, situada junto ao mar, na freguesia de São Mateus da Calheta. Este intercâmbio europeu teve como objetivo juntar as visões de diversos jovens, a partilha dos seus conhecimentos e experiências próprias de cada cultura, em matéria de política de prevenção de dependências e comportamentos de risco, para partilhas de práticas saudáveis. Com base em formas de educação não formal, todos os jovens se envolveram, tendo em atenção a grande influência junto dos seus pais na construção de estratégias eficazes para a promoção de hábitos e estilos de vida saudáveis que se afirmem enquanto ferramentas essenciais de apoio a todos os atores locais e entidades públicas ou privadas com intervenção no desenvolvimento das comunidades. Depois de algumas dinâmicas de grupo e jogos quebra-gelo que facilitaram a aproximação entre os jovens, a primeira parte deste projeto teve como ponto-chave a cerimónia de abertura, onde tivemos a honra de receber a Diretora Regional da Educação, Dra. Fabíola Cardoso, em representação do Presidente do Governo dos Açores, que deixou uma mensagem de boas-vindas a todos os jovens, dando também ênfase a alguns programas locais e boas práticas terceirenses no que respeito aos hábitos e estilos de vida saudáveis. De seguida, o líder de cada país representado deixou algumas palavras relativas à temática central do intercâmbio, focando alguns exemplos práticos da realidade da sua comunidade. Um dos pontos mais altos deste projeto foi, sem dúvida, o jantar e a noite intercultural, em que todos os grupos dos 7 diferentes países prepararam a comida, as bebidas e mostraram danças típicas da sua cultura, onde partilharam com os restantes jovens. No decorrer dos dias, os jovens foram desenvolvendo várias atividades, como por exemplo, aulas de body combat, zumba, kickboxing e um mini bootcamp, com exercícios que são usados normalmente em treino militar. Desenvolveram em grupos nacionais uma representação na qual caracterizaram de forma criativa a realidade do seu país no que diz respeito aos estilos de vida saudáveis perante a comunidade, apresentando boas práticas e também soluções para os maus hábitos e problemas encontrados. Visitaram a Quinta dos Açores, onde ficaram a conhecer como nasceu este projeto de empreendedorismo, o crescimento do negócio aliado ao desenvolvimento dos produtos, tendo em conta os vários públicos e também a especificidade nutricional de cada alimento produzido. Os jovens foram recebidos pelo Presidente da Câmara de Angra do Heroísmo, Dr. José Gabriel do Álamo de Menezes, que de forma entusiástica lhes deu as boas-vindas à cidade e à Ilha Terceira. Explicou como estão distribuídas as principais competências do Executivo Camarário, salientando também os marcos principais da história de Angra do Heroísmo e, por consequência, dos Açores, no seio da história nacional e mundial. Nessa tarde, os jovens visitaram, ainda, a Rádio Clube de Angra, tendo participado numa entrevista em direto com a jornalista Tatiana Ori. Para finalizar as atividades do dia, teve-se uma sessão no Centro Cultural de Angra do Heroísmo sobre hábitos e estilos de vida saudáveis, facilitada pela nutricionista Dra. Sara Aguiar, que apresentou os vários tipos de dieta que são base da nossa alimentação, como é o caso da dieta mediterrânica. Explicou os vários comportamentos de risco presentes na Europa e no mundo, os problemas futuros por não termos uma alimentação saudável e não praticarmos desporto, mas salientando, acima de tudo, formas de combater estes maus hábitos e de aprender com as diferenças de cada cultura e de cada indivíduo. Com o apoio da Câmara Municipal da Praia da Vitória, foi possível dar a conhecer aos jovens europeus os elementos principais da Reserva Natural da Terceira, como o Miradouro do Ramim, a Freguesia dos Pescoitos, o Algar do Carvão, o Monte Brasil, a Serra do Pum e também outros parceiros locais, como a Fábrica do Queijo Vaquinha, a Casa das Tias e a Academia da Juventude e das Artes da Ilha Terceira. Um dos pontos altos deste intercâmbio foi, sem dúvida, o desafio Healthy Chef. Os jovens foram divididos em 3 grupos internacionais com o objetivo de preparar uma refeição saudável para todos os colegas e para um júri. Cada equipa apresentou uma entrada, um prato principal e uma sobremesa. Foi uma atividade que, para além de ser excelente para potenciar a coesão e a alegria entre o grupo, teve como objetivo colocar os jovens a praticar os seus dotes de culinária e alguns dos seus conhecimentos
apreendidos ao longo dos dias anteriores. A fim de resolver estes problemas, os jovens divididos em 5 grupos internacionais propuseram várias ações e desenvolveram produtos para intervir diretamente nas comunidades locais. Desenvolveram um folheto informativo sobre o intercâmbio, com dicas para ter uma vida mais saudável, que irá ser distribuído na comunidade local de cada organização parceira. Programaram e gravaram um programa de rádio com cerca de 30 minutos dedicado à temática do projeto Divulgar via web por jovens de toda a Europa. Criaram um jogo de tabuleiro para crianças semelhante ao jogo da Glória, mas com desafios e pistas sobre estilos de vida saudáveis. Fizeram uma música e um pequeno teatro para sensibilização de outros jovens. Criaram uma página na rede social Facebook que se chama Healthy Thinking e que é uma forma destes jovens continuarem a trabalhar a temática dos estilos de vida saudáveis e, em simultâneo, manterem a sua cooperação futura. Como sugestões práticas a implementar, os jovens acordaram o seguinte: a implementação de prática de atividade física em todo o ensino. O ensino obrigatório de saúde nas escolas, não só para as crianças, mas também para os pais, prevenindo e chamando a atenção para os efeitos negativos do álcool e do tabaco, das DSTs e ainda a prevenção e conselhos para estilos de vida para depois em geral. Promoção de eventos desportivos para todas as faixas etárias. Investir em campanhas de sensibilização e de prevenção que corrijam os problemas de saúde.